Vamos acionar a Camila Rodrigues. Olha essa história. 200 mil reais foram encontrados dentro de uma caixa. E essa dinheirama foi encontrada onde? Estava indo para onde, Camila? Estava sendo transportada por dois homens que estavam indo pela BR-070 em Montes Claros de Goiás, com direção a Minas Gerais. Todo esse valor aí em dinheiro, 201 mil reais, estavam escondidos dentro de uma caixa de furadeira. Eu vou conversar agora com o capitão do Comando de Operações de Divisas, o Bruno Alves, que vai explicar um pouco mais pra gente sobre qual foi a alegação dessas pessoas. Foi uma abordagem de rotina, né, capitão? Boa tarde pro senhor. Exato. Boa tarde a todos que nos assistem. Ontem, durante a operação na região oeste de Goiás, o Comando de Operações de Divisa, né, realizou a abordagem a um veículo, uma caminhonete, 50 e 20 reais. Indagado sobre a origem do dinheiro, ele inicialmente falou que desconhecia que esse dinheiro estava dentro do veículo, porém, após algumas conversas com a equipe, ele informou que esse dinheiro encontrado dentro de uma caixa de uma furadeira seria levado para Frutal, em Minas Gerais, a pedido do patrão dele. E aí, eles foram presos, eles ainda estão presos, esse dinheiro foi apreendido, tá na posse da Polícia Civil? Sim, como eles não comprovaram a origem desse dinheiro, né, lá por ser uma rota de tráfico, onde eles utilizam mulas, que a gente denomina, para fazer o transporte de drogas e dessas grandes quantias de valores, eles foram conduzidos à delegacia e o dinheiro ficou sobre a responsabilidade da Polícia Civil, né? Agora é bom a gente ressaltar, né, Loares, que não é crime transportar dinheiro, seja em moeda nacional, moeda estrangeira, desde que seja comprovada a origem. Sim, não é crime transportar essa grande quantia de dinheiro, desde que você, como você mencionou, comprove a origem do dinheiro. Porém, como eu te informei, né, aquela região, por ser uma região, né, ser de rota de tráfico de drogas, onde é oriundo do Mato Grosso, então a gente já suspeita, né, até porque a conversa inicial deles foi bem ruim, eles não souberam informar inicialmente, não falaram que não tinham conhecimento desse dinheiro e posteriormente informou que seria levado para Frutal. Então gerou divergências, né, o que fez a gente apresentá-los na Polícia Civil. Inclusive os dois têm passagens pela polícia? Sim, um tem 36 anos, o outro 42, todos os dois possuem passagens, um por tráfico e o outro por roubo. Muito obrigado pelas suas informações aqui com a gente, Loares. Com os antecedentes criminais, andando com 200 mil reais em grana viva, hoje em dia você usa o celular até para comprar um espetinho na esquina, você pode pagar com Pix ou outras formas, né? Ou seja, andar com 200 mil reais em dinheiro vivo, alguma coisa tem que ser investigada aí, muita coisa, aliás, né? Tem que ser explicada nessa história. Obrigado, Camila. Parabéns o pessoal do COD, que é o Comando de Operações de Divisas.